Olá, para quem não conhece, eu sou Isabel Moratti, esse é o meu canal de dança flamenca e dança cigana, continuando com a nossa patadinha por buleirias. Eu parei na chamada, né? Vamos lembrar, você lembra que é o cachorrinho fazendo xixi? Vamos lá. Um, dois, e dois, e três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, tá? De novo. Um, dois, e dois, e três, quatro, cinco, seis, sete, oito, dez, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, nove, dez. Agora o que vai fazer? Sempre bom, né? Mostrar as pernas. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Isso é um passo muito comum, né? A gente usa muito em vários palos, né? Um, dois, quatro, cinco, seis, oito, nove, dez. Um, dois, um, três, quatro, cinco, seis, nove, dez. Um, dois, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, dez. Agora, mole. Esse passo é muito fácil. Um, dois, três, ó. Tá? Guarda, ó. Marcado. Um, dois, quatro, cinco, seis, sete, oito. Um, dois, dois, cinco, seis, sete, oito. E um, dois, quatro, ó. Pode colocar um quadril. Seis, sete, oito. Uma sequada. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Dez, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, dez, tá? Um, dois, três, quatro, seis, sete, oito, dez, ó, dois, três, seis, sete, oito, nove, dez. Esqueci, nem precisa fazer de cortes, precisa? Vamos lá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, dez, ó. Dois, dois, três, quatro, seis, sete, oito, nove, dez. Vamos fazer com solo compasso. O que é o solo compasso? É a base, tá? Como se fosse um metrônomo do passo que nós estamos estudando. Tô colocando bem lentinho. Cadê? Thank you.
quanto entende. De costas. Compartilha, deixa seu comentário. Se inscreve no meu canal. Próximo vídeo. Tem uma luz diferente aqui. Próximo vídeo. Toda patada até aí, tá? Grande beijo.